Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Boa tarde, boa noite. Estou aqui na casa do meu amigo. Olha que coisa linda aqui, que nasceu aqui, ó. No cimento, um pé de amora. Olha que coisa linda. Gente, meu amigo mora aqui, né, do Piauí. Ele mora aqui no centro de São Bernardo do Campo. Olha o quintal dele. Que produção. Que coisa linda. Gente, aqui tem, ó, muitas verduras. Não sei se você conhece desse almeirão aqui, ó. A gente conhece como almeirão roxo. Esse almeirão, para fazer uma salada, ele é muito bom. Fazer refogado também. Ele sai um. Aqui, ó. O leitinho é muito bom. Muito gostoso. Aqui também tem, eu não sei se vocês conhecem, essa planta aqui, ó. Eu conheço como. Eu conheço como erva cidreira. Também dá um chá muito gostoso. Isso aqui, ó. Chama erva cidreira. Eu conheço como erva cidreira. Às vezes alguma pessoa tem outro nome, né? Pra colocar. Aqui temos pimenteiras. Pé de pimenta. Que nós vamos tirar porque ele já deu já a parte dele. E aqui embaixo, ó, bem aqui embaixo, temos uns pezinhos de coentro ainda. Tá já na hora de tirar fora. E aqui, ó, vamos indo. Uns pezinhos de salsa. Salsinha. Pra quem gosta de fazer um temperinho maneiro, tá aqui, né? Aí vou entrar por aqui. Olha, gente, manjericão, ó. Esse manjericão aqui, gente, para quem não conhece, não sabe, é um calmante, relaxante. Toma um chá desse bem docinho para você ver. Você apaga, você dorme que nem criança. É esse cara aqui, ó. É um manjericão. Tem um manjericão e a manjerona. Esse aqui é o manjericão. A manjerona tem uma folha mais pequena e tem outra que é da mesma família que chama alfavaca. Alfavaca. É diferente. Aqui tem mais, ó. Mais. Isso aqui é um pé de salsa que tá florindo, ó. Olha como ele tá bonito. E aí a mata de almeirão aí, ó. Gente, eu vou mostrar pra vocês aqui também, ó. Essa coisinha aqui, ó. Olha essa cana. Coisa linda, ó. Vou mostrar bem no detalhe pra vocês verem, ó. Olha que coisa linda. Cana caiana. Olha que coisa linda. Pra quem gosta de cana. Eu, num tempo, ia na casa do meu pai. E meu pai tinha essa cana lá. Ele falava que dava. Uma cana dava 2 litros de. 2 litros de caldo. E eu não acreditava. E é verdade mesmo. E aqui, gente, ó. Vou começar de baixo pra você ver o tamanho do pé de mandioca. Começa aqui embaixo, deve ter raízes gigantes. Olha. Olha o tamanho da mandioca. Olha lá em cima lá. Lá. E lembrando, gente, ó. Se olhar pra lá, ó. É prédio. Aqui no fundo, ó. É prédio. Tá vendo? E aqui mais mandioca. Mais mandioca. Andando no pé. E aqui ele deu. Derrubou aqui que é pra fazer compostagem. E tem essa moça aqui, ó. Olha só que coisa linda, gente. Preciso até escorar, ó. Olha o tanto de banana que tem. Que coisa linda, gente. É muito bonito, né? A natureza, ela encanta a gente cada vez mais, né? Ó, tem até banana madura aqui no chão, ó. Olha que da hora. Aí os passarinhos vêm aqui, ó. E pode aproveitar, né? Aqui a muita de banana. Que coisa linda. E aqui às vezes o pessoal, ah, eu quero plantar uma samambaia. Olha, olha pra vocês verem aqui, ó. Tá meio escuro, não sei se vai ficar bom. Olha o tanto de samambaia que tem aqui, ó.
pé de limão. Ó, dá até pra tirar muda, ó. Bem aqui, ó. No pé da coisa, pra quem gosta, pra tirar muda. Samambaia. Tem esse outro tipo aqui de samambaia, ó. Aqui tem um pezinho de goiaba. É muito bonito. E lembrando, né, gente, é dentro da cidade. Olha aqui, tanto samambaia. Eu não vou nem editar esse vídeo, vou deixar ele cru mesmo, pra vocês verem. Olha aqui, essa samambaia nasce na parede, ó. Outro pezinho de cana. Aqui outra trincheira de cana. Muito bonito, muito legal. Aqui é um pé de rosa. Olha, pra quem acha, a rosa da fruta. Olha aqui. A rosa da fruta, ó. A roseira da fruta. Aqui antes tinha um pé, aqui eu não sei se alguém conhece essa planta aqui, ó. Eles colocam na pinga para curtir a pinga. Eu esqueci o nome. Ele tem um cheiro gostoso, mas esqueci o nome. Aqui tinha uma abelha jataí. Olha essa samambaia nascendo aqui, ó, no muro. Olha essa aqui, como Deus é bom, né? No muro, ó. Olha que legal. Parece que você tá no sítio, né? Aqui tinha um pé de figo e eu acho que ele morreu. Não sei. E aqui ó, tem esse pé de limão. Esse pé de limão aqui que eu vou vir outro dia, que eu vou vir podar ele, que ele tá muito adensado. Ele tá com muita carga de limão. Só que ele... O limão não vai pra frente, ele tá muito adensado, muito... Olha como é que tá. Tem que podar isso aqui, fazer uma poda drástica. Hortelã. Olha os pezinhos de hortelã. Fazer um chazinho, né? Uma cebola. Eu conheço isso aqui com erva de bicho. Assim vai. É, pra quem gosta de plantar, gente, não tem local, não tem espaço aqui. Ó, ele tem espaço aqui, ó. Olha, ele planta aqui, ó, coentro. Um vasinho, ó. Olha a florzinha do coentro. Olha que bonito. E a pessoa pensa assim, ah, mas não tem muita coisa, mas tem cana, tem uma banana, tem mandioca. Quer fazer um chá? Tem chá. Quer uma verdurinha? Tem. É porque, né, gente? E dá pra plantar mais coisa. Eu vou ajudar ele aqui pra nós fazer um... Olha os pés de... Os pés de... Coentro. Olha que coisa linda. Na flor. Então, num quintalzinho desse ele tem um almeirão, tem pimenta, tem chá, tem limão, tem goiaba, tem banana, tem pitanga, tem mandioca, tem manjericão. Olha o manjericão aqui, ó. E assim vai seguindo o ciclo, né, da vida. Ô, gente, lembrando, ó, pra quem não é inscrito no meu canal, se inscreva aí, ativa o sininho, gente, ativa o sininho, dê um joinha que não custa nada pra ninguém, mas pra mim significa muito, que aí eu dá pra me vir fazer vídeo assim num lugarzinho desse, assim, pra mim é muito gratificante quando eu vejo lá os meus amigos interagindo comigo, falando que gostou, né? Gostou dos meus vídeos?
É muito legal. Eu peço que todos aí se inscrevam no canal e dá um joinha. Comenta aí pra nós saber de onde você veio, cara, de onde você tá, que lugar do Brasil, do mundo, pra gente poder ter força, né, pra gente... Não é força, é um estímulo pra gente gravar essas coisas. Ah, gente, lembrei o nome da planta, que é carquejo. Carquejo, isso aqui, ó. Eles colocam na pinga pra curtir, tá bom? Então eu vou terminar o vídeo pedindo pra todos os meus amigos. Tô aqui num amigo que chegou aqui, ó, no canal, que se inscreva no meu canal e agradecendo os 5.500 inscritos. E eu deixo vocês todos com Deus, que Deus abençoe a cada um. Tá bom, gente? Fique com Deus, até outro vídeo.